Então, pessoal, essa é a lavadora que mais cedo eu tive na capital de Manaus, para buscar o suporte do cesto, que aqui onde a gente mora não tem. Tem lojinhas, mas os preços saem bem mais caro que eu ir em Manaus comprar para fazer esse tipo de serviço. Foi feito a troca do mecanismo, suporte do cesto, rolamento, sensor, retetor, no caso. E agora está aqui montada. Lavadora Brastemp 12 kg, funcionando perfeitamente. Beleza? Aperta aí no sininho, ó, e ajuda a gente a crescer no canal Refrigeração na Prática.